Viernes de Cuaresma es viernes de confesión. ¿Alguna vez te preguntaste por qué los hombres tienen en el corazón una gran tristeza, una gran perplejidad? ¿Por qué no caminan en la vida espiritual? Es porque nunca se vieron de frente. Permítele a un padre, permítele a un fundador en el día de hoy hablarte de frente. O que é o firme propósito? É o propósito de nunca dos nuncas repetir esse pecado. Mas isso não pode ir assim no nunca dos nuncas. Tem que ser visto mais fundo. E para ver mais fundo, é preciso pôr-se assim. A pessoa imaginar as coisas que vai ter que renunciar para não pecar de novo. E fazer um programa. Eu vou renunciar a isso. Senão não é sério. Vamos dizer, por exemplo, passa diante de um quiosque todos os dias. E no quiosque põe do lado de fora aquelas revistas. E aqui numa ocasião próxima de pecado, o indivíduo, cada vez que passa lá, ele tem a péssima atitude de olhar para uma coisa má. Tá bem, ou ele tem força de vontade, dado pela graça, de nunca mais olhar para o quiosque, ou ele nunca mais passa pelo quiosque. E toma a deliberação, não passo por lá, faço o caminho do outro lado, é mais longo, mas é bom para eu humilhar a minha maldade. Mas eu vou estudar o que eu tenho que fazer para não cair de novo. Eu convivo com esse ou aquele, e nessa ação eu me tomo de admiração estúpida pelo defeito desse ou daquele. Tá bem, eu não vou mais conviver. Vou evitá-lo. Se fosse uma doença grave e contagiosa e ele me passasse a doença, eu não evitava? Câncer, por exemplo, ou morféia, ou tuberculose, eu não evitava? E o homem me contagiou, o defeito dele eu não evito? Onde está meu firme propósito? Um tal é muito engraçado. Quando ele conta as coisas, todo mundo ri. Eu então, de idiota, resolvo ser engraçado como ele. Começa a contar graças para não fazer de palhaço. Tá bem, se eu conviver com ele, eu vou apostar a corrida com ele. E vou tentar ser mais palhaço do que ele. Isso não pode ser assim. Então como é que isso tem que ser? Só tem que ser de um modo. Nunca mais fazer palhaçada. Mas também nunca mais chegar perto do palhaço. Como é duro às vezes, mas como é belo. Como é belo o homem que pesa isto e sente dentro de si uma força. Que força? Nós vamos falar daqui a pouco. Por onde diz, não farei mais. E não fará. Ou, às vezes, não sente força, mas deseja seriamente não cair. E sabe que, na hora, Nossa Senhora obterá para ele a graça. Ele diz a Nossa Senhora, minha mãe, vê de que mulambo eu sou. Eu não tenho força para isso. Mas eu tenho muita vontade que vós me deis força. Estou resolvido a rezar bastante, a rezar tudo quanto eu possa. É fazer alguma coisa, pelo menos, minha mãe, para caminhar em direção a vós. No momento, eu estou disposto a não fazer aquilo. Eu estarei disposto amanhã. Ah, minha mãe, eu não sei. Mas, de momento, eu quero querer aquilo. Meu querer é sério. Tende pena de mim. Obtende minha absolvição. Vai e começa a agir. É uma graça que entra. A
Há casos de pecadores que caem várias vezes no pecado. Por fim, acabam por se reerguer. Muito aos poucos, ao longo de anos, uma volta, a alma vai, não melhora, piora, melhorando um tanto. De repente tem uma graça grande, ou sobe lentamente a imensa montanha, não sei, em certo momento põe. Meu Deus, aleluia, magnífica. Neste ano eu não pequei. Si no te quieres perder ninguno de nuestros videos, suscríbete a nuestro canal, activa la campanita y no te olvides de compartirlos con tus conocidos.